Caros associados, associadas da nossa Sicredi Região Centro, meus queridos colegas e as nossas comunidades onde estamos presentes. É uma grande honra, uma grande satisfação estar me dirigindo a todos vocês neste Domingo de Páscoa. Domingo de Páscoa que nos remete a grandes reflexões, principalmente sobre o nosso grande mestre que veio ao mundo para nos trazer grandes ensinamentos através das suas reflexões. Então, nesse momento muito importante, pessoal, a gente vem saindo de um período de pandemia de 2020, problemas de saúde, muitos entes queridos que as pessoas perderam, nós perdemos alguns amigos e estamos entrando em 2021 ainda com o mesmo problema. Então, mais do que necessário, pessoal, é a reflexão. Reflexão sobre a vida, sobre o renascimento, sobre a ressurreição de Jesus, que nos traz essa mensagem de otimismo, dizendo que a gente pode, que é possível que a gente mude as coisas. E é através da reflexão e fazendo juntos, e essa é a proposta do nosso Sicredi, juntos para sermos mais fortes, refletirmos sobre esse momento importantíssimo pelo qual nós estamos passando e a humanidade toda está passando. Vamos refletir, pessoal, vamos orar, vamos junto com as nossas famílias e os nossos amigos mudar esse mundo, mas mudando primeiro nós, aqui dentro, no nosso, nossa consciência. Dessa forma, tenho convicção de que estaremos, ao mesmo tempo que comemoramos a Páscoa, comemoramos a vida junto com as nossas famílias e nossos amigos. Então, pessoal, essa é a reflexão que eu gostaria de trazer para vocês em nome do Conselho de Administração, da nossa Sicredi Região Centro, em nome da nossa diretoria. Esse grande abraço e uma feliz Páscoa a todos vocês.